Chama-se Olga de Sousa e tem nas suas mãos o melhor dos dois mundos. Por um lado veste o público feminino, por outro preenche o paladar de quem aprecia uma boa comida. Le petit plat de Chloé, porque Chloé chama-se a minha menina e fiz isto para ela. E em frente é a Histoire d'Olga. Que é a loja de roupa. Antes de falarmos dos passos em questão, importa conhecer a história da Vienense. Com toques bem típicos da cultura francesa, Olga dá vida aos seus negócios numa rua de Sucy-en-Brie. De um lado da rua, o Pronto a Vestir, do outro, o restaurante com um nome inspirado na filha, cuja gastronomia é poliglota. Então, eu venho de Monção, cheguei à França com a idade de 17 anos, não falava francês, nada, nadinha, nadinha. Comecei a trabalhar no restaurante, depois fui para a Câmara de Saint-Maur. Trabalhei na Câmara de Saint-Maur 11 anos. E depois montei a minha empresa e no prêt-à-porter para a senhora. E depois da roupa, abri aqui um salão de chá neste espaço. Neste espaço aqui era uma loja de roupas. Lá atrás eu fazia salão de chá e depois... As pessoas estavam sempre a pedir, não havia espaço que chegasse para o salão de chá e resolvi abrir cá o restaurante e do outro lado a loja de roupa. E, portanto, e qual é a apresentação que faz deste espaço? Aqui faço um bocado de cozinha portuguesa, misturado com cozinha francesa, o domingo li brunch, um espaço para toda a gente tomar um pequeno almoço, fazer um brunch em família ou com amigos, e à noite também está aberto, de quinta-feira até ao sábado à noite. E a nível de menu, o que é que oferecem aos seus clientes? Pratos portugueses de polvo, bacalhau, o nosso bacalhau, não é? Rissóis, bolinhas de bacalhau, os nossos pastéis de nata. E depois a nível de arroz de marisco e a nível de cozinha francesa, é de cozinha tradicional francesa. A decoração do espaço é também ela inspirada na simpática vila. De Sucy-en-Brie partimos com a história de Olga e com os pratos que confecciona. É a antiga vila toda de Sucy que eu... Este espaço aqui estava assim um bocado vazio e digo assim, o que é que eu vou pôr? E lembrou-me, acho que está bonito porque é a história de Sucy, não é? E eu gosto muito desta vila, que trabalho cá, moro em Saint-Maur, mas trabalho em Sucy, gosto muito de estar aqui. E a decoração, o resto da decoração... É o meu gosto. Por exemplo, as mesas, há pouco eu falava... É tudo, fui eu que escolhi tudo e que decorei tudo. Portanto, Olga, o que tem na mão é o prato chamado Olga, não é? Pratos chamados da Olga, é isso tudo. E qual é a apresentação que faz deste prato? Ravioli, gratin de ravioli. Não sei como é que se diz bem em português, mas é um gratin de ravioli. E este é um queijo Saint-Marcellin com mel e um bocadinho de pão e uma saladinha. Mas pode ser pedido outra coisa, um foie gras... com uma tartar de salmão, uma salada. Mas porquê que chama o prato da Olga? Acha que é a sua melhor forma de mostrar a arte que tem? É, acho que é os meus pratos preferidos. Como é que é ser chefe de um restaurante aqui em Paris, ou em França? É uma experiência nova para mim também, porque eu sempre trabalhei em cozinhas em Portugal. Inclusive na Ilha da Madeira, e é sempre um aprendizado. Aqui eu faço os pratos portugueses, Olga os pratos franceses e uma vai se adaptando à outra, que eu acho que é um casamento muito bonito, a comida francesa com a portuguesa. Acha que combinam bem? Muito bem, muito bem. Qual é a apresentação que também faz da loja? A loja é... trabalho com coleções francesas, gosto muito, sou eu que escolho as coleções todas. Gosto muito da moda, das roupas fabricadas em França. Também faço sapato em Portugal, trabalho muito com calçado sameiro e com os mosquitas em felgueiras. E estou também contente, também tenho umas clientes... São as mesmas do restaurante, vêm às vezes almoçar, depois vão fazer fazer compras à frente da loja, é prático. Ou seja, gosta de vestir bem as pessoas e gosta também de as alimentar, é isso? Sim, sim, gosto. E está aberto durante a tarde também aqui para tomar um queijo no chão, um café, um chocolate, comer um bolinho, pastel de nata, não é? Qual é o balanço que faz? Portanto, desde a sua abertura até aos dias de hoje? Está a correr bem, graças a Deus. Estou feliz, estou contente. Não se arrepende de... Não. E
E o objetivo daqui para a frente, o que é que pensa para este espaço? Ter mais clientes, não é? Sempre mais. E, no verão tem este espaço aqui cá fora, que é um terraço, uma esplanada para fora, não é? E sentir-me como me sinto hoje, bem. Entre comer e vestir bem, já sabe onde pode encontrar Olga. Abri a loja então em frente no Neuf Rue de la Porta e o espaço do restaurante também no 4 Rue de la Porta. E espero que venham cá fazer uma visita à cozinha francesa, portuguesa, pastéis de nata sempre, não é? E nós estamos sempre bem dispostos e esperamos por as suas visitas.